E rapaziada, beleza? Vou fazer um vídeo aí falando sobre o Canário da Terra, tá? Qual que é a temporada de muda dele, quando que ele vai entrar em muda, tá? O que acontece? A mesma questão da temporada de canto, não é uma regra, tá? É só uma data para você ter uma noção aproximada de quando que pode ser, tá? Porque cada pássaro tem o seu tempo certo de entrar em muda, você que tem que conhecer a sua ave, beleza? Provavelmente, se essa ave já fez muda na sua mão, ela pode fazer muda na mesma data que ela fez da outra vez, tá? O que acontece? O pássaro normalmente ele começa a cantar ali em agosto, tá? De setembro em diante, eles têm que estar começando a querer foguear já, cantar forte, por quê? Para aprontar fêmea, marcar território, entende? Então, cara, o que acontece? No caso do Canário da Terra, de novembro a maio é uma época forte de reprodução para eles. Então eles é para estar cantando forte, tá? Eles teriam que, na teoria, estar cantando forte. Só que o que acontece? Alguns Canários da Terra, quando chega em janeiro, eles já querem. Alguns começam a querer mudar de pena, tá? Outros realmente vão seguir a temporada corretamente, tá? Depois de maio, que acabar a temporada de reprodução e de canto deles, de maio a abril, quando acabar a temporada de canto, aí sim que eles vão entrar em muda, tá? Então, a data que você pode levar em consideração um pouco, tá? É de maio e abril em diante, que eles vão realmente parar de cantar, vão esfriar, aí sim eles vão entrar em muda, beleza, rapaziada? Aí vão fazer todo o processo de muda corretamente, para agosto eles voltarem cantando forte de novo. Lembrando, é muito importante que você dê um descanso para essa ave na muda. Deixe ele descansar, não puxe, não puxe, tá? Deixe ele descansar bastante para na próxima temporada ele vir cantando forte, beleza, rapaziada? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se esse vídeo te ajudou, comenta, compartilha, deixa um like para ajudar o canal. Valeu, falou e é nóis.